namorada. O cavalo joga em cima mesmo, né, Rocha? Os caras jogam em cima o cavalo, velho. Pode ser. Olha o cão, olha o cão. É, né? Os caras são cara. O cara vai fazer uma linha Olha o cara bêbado aqui. Chapado no chão? Chapado. Ó. O cavalo vai pisar nele, rapaz. É isso, hein? Vai estar preparado. Passa, cara.